Olá pessoal, bem-vindos. Ótima noite para todos vocês que estão acompanhando nesse momento aqui, essa live. Eu estava fazendo outras atividades aqui quando, hoje mais cedo, alguém mandou informação para mim por aqui, dizendo: olha, você viu o trailer que saiu, né, do Godzilla vs Kong? E tem uma porrada de filmes aí para a gente ver esse ano, muitos que são muito aguardados, além do Godzilla vs Kong, também tem o Mortal Kombat também, né? E outros filmes tantos aí que a gente aguarda, e tem aquela dicotomia, né? Vai ser só no streaming, vai ser no streaming nos cinemas. A Warner Bros. Já decidiu que vai fazer um misto aí, né? Para aqueles que gostam das telonas e aqueles que gostam de ficar mais no comodismo da própria casa. E aí essas pessoas mandaram as mensagens para mim: Wellington, olha aí o que é que saiu e tal. Então, devido a algumas atividades que eu estava fazendo, algumas leituras e até mesmo a alguns trabalhos meio acadêmicos, deixei para observar apenas agora esse trailer aí que saiu, tá? Então vamos lá, gente. Olha, eu peço inclusive aqui licença para vocês. É que eu tenho fotofobia, e se ficar durante algum tempo exposto, os meus olhos começam a ficar super irritados. Então, peço aqui licença a vocês para usar esses óculos aqui, enquanto eu vou dar uma olhada junto com vocês nesse vídeo aí que saiu, nesse trailer da Warner Bros. Soltando aí, enfim, né, o trailer completo de Godzilla vs Kong. Muito bem, se você ainda não é inscrito, inscreva-se por aqui. Dê seu palpite, sua opinião, coloque também, acione o sininho, enfim, fica à vontade, tá bom? Se você não gostou do canal, não tem problema, tá certo? Fica à vontade, a gente agradece mesmo assim. Vamos lá, gente? Vamos ver aí, né? Vamos liberar então esse danado aí para ver? Vamos lá, né? Vamos ver o que é que nos guarda aqui. Vamos lá. Liberando aqui. Opa! Nossa, mas é grande esse Kong aí, tá? Precisam do monstro, é? Opa! É o Enie Kong. Olha que cena bonita, não é, rapaz? Muito bom. Nossa, muito bonita essa cena, hein? Uou! Chegou o cara, né? Chegou a bilis na questão, né? O desequilíbrio de tudo. Muito, nossa. Nossa, como tá bem feito esse Godzilla, hein, gente? Nossa! Há uma relação com passado do Kong, né? Bem, nossa. Como tá bem feito esse Kong também, hein? Como deu trabalho isso, hein? Rapaz, o que é isso? Pessoal, ufa, né? Um ótimo trailer, né?
Um ótimo trailer. Não tenho o que dizer aqui, tá? Não tenho o que falar. A Warner se superou dessa vez aí nesses cortes iniciais aí para esse novo trailer. Olha, gente, passar umas coisas aqui para vocês. Vamos rolar mais uma vez. Agora sem áudio, tá? Vou tirar o áudio aqui. Vamos dar um pouco mais de detalhe aqui na questão, né? Nossa, mas muito bom o trailer. Muito bom o trailer, tá, gente? Eu tava esperando, como muita gente tava esperando esse filme já há muito tempo, né? E aí, que bom, né? Foi liberado agora. Era um momento que muita gente tava aguardando novidades do cinema, não apenas as notas e rodapé, mas aguardando, sobretudo, um trailer, né? Alguma coisa que fizesse a gente, então, nos voltar para essa magia do cinema mais uma vez, né? Para pelo menos sonhar com a possibilidade, do cinema de volta. Então, tá aqui, ó, né? Para vocês. Eu vou colocar aqui, vamos colocar aqui de novo, tá? Eu vou colocar em tela cheia para vocês e vou comentando aqui, tá bom? Veja só, gente. Olha, é muito, muito bem feito. Mas muito bem feito mesmo, tá? Olha aqui, olha. Quando o cara diz o mundo precisa dele, né? Olha essa imagem aqui, tá? Essa menininha aí, pessoal, é chamada de Gia na novela, né? Perdão, novela não. Eu tava fazendo outro vídeo sobre novela, né? Desculpa. Nesse trailer aí, ela já aparece como uma personagem do filme chamada Gia, tá? A Warner Bros. Lançou uma sinopse, né, a respeito, um pouquinho mais, para contar um pouquinho mais sobre esse filme. E essa pequenininha aí está relacionada com as origens do Kong, como você pode ver. Observa aí que até mesmo pelo pequeno trecho que a gente nota aí, há uma relação dela, mesmo que não tivesse nenhum diálogo nesse trailer, nós poderíamos ver que há uma relação dela com o Kong. Então, aqui, gente, é o seguinte. Daqui a pouco, então, eu vou entrar nos pormenores. Olha aqui, ó, né? Então, essa relação é colocada no trechinho, tá? Olha aqui, ó. E essa imagem é muito bonita, essa imagem desse encontro, esse toque dela na fera, né? E me parece que a atriz que faz a Gia, agora eu esqueci o nome dela, ela faz muito bem, dá para perceber uma atriz mirim muito boa ali no papel, nas expressões da menina, a gente já nota isso, né? Muita explosão, né? Como vocês estão vendo aqui. E ali você já nota o quê? Olha só esse Kong, gente. Olha só a construção desse Kong. Por um lado, dá para ver um pouco ainda. Eu não sei se vai este acabamento, mas olha, pelo que você pode observar nessa imagem aí, dá para ver, né? Dá para ver uma construção bem feita até certo ponto, mas eu vejo uma melhorada que pode dar aqui no rosto do Kong. Eu não sei o que é que vocês acham aí, mas eu acho que dá para dar uma melhorada aqui nesse rosto do Kong, né? Eu penso assim. Esse rosto ainda, que essa cara ainda pode ficar melhor. Eu ainda vejo um pouquinho, não sei se vocês concordam comigo, ainda há ali, se nós observarmos com cautela, um pouquinho de humanidade ali na criatura, tá? A gente sabe que o Kong tem uns lapsos ali de humanidade pelos outros filmes que a gente assistiu, tá? Então é por isso que é muito fácil você se envolver com o Kong, né? Mas, ao mesmo tempo, é preciso deixar claro que há um animal aqui e que vai bater de frente com outro gigante também, outra fera. Então, nesse caso aqui, olha, tem uma expressão que eu imagino que deva ser ainda melhorada, né? Nesse acabamento aqui no rosto. Eu não estou dizendo que está ruim, não está. Mas essa tomada aqui, essa pausa que eu estou fazendo para mostrar para vocês aqui no rosto, eu vejo que do nariz para baixo tá assim espetacular, mas essa expressão aqui da parte dos olhos para cima eu vejo que dá para melhorar um pouquinho, né? Eu não sei o que vocês pensam aí do outro lado, tá? Vamos liberar um pouquinho aqui as imagens, né?
Esse duelo aí tá fantástico. Aqui, olha só, quando o Godzilla surge, né, e o Kong tem esse contato, não se sabe se é o primeiro contato com ele, dos dois, na verdade, né, se tá acontecendo já em outro momento do filme, já não é mais o primeiro contato, né? Eu acho que foi bem trabalhada essa grandiosidade. É um filme para grandiosidade mesmo. E pensando por esse ponto de vista, é preciso então dar este aspecto de grandiosidade para as criaturas. E dá para notar que esse Godzilla, ele vem um animal bem parrudo mesmo. E olha, eu achei assim, os acabamentos de efeitos e tal em relação ao Godzilla, eu achei muito bom, principalmente nessa tomada aqui que aparece. Olha aqui, ó. Né, essa tomada aqui que aparece, esse tipo de acabamento aí, esse tipo de efeito que foi colocado, né, para produzir o Godzilla, eu acho que está muito bom, está muito massa mesmo. Geralmente, quando vem a computação, a gente compra alguma coisa, não compra outras. Acho que o Godzilla está mais bem produzido que o Kong nesse aspecto externo, digamos assim, né? Porque tem uma outra imagem lá na frente, a gente chega daqui a pouquinho, quero mostrar para vocês, que é uma imagem. Que vai trazer então para nós esse outro lado do Kong que eu gostaria de dizer para vocês, que é justamente o lado que me impressiona bastante. Vamos passar mais um pouquinho aqui. Olha aqui, ó, né? E perceba que enquanto eles brigam, tem este movimento aqui, olha, gente, de coisa, como se fossem aqui, olha aqui, ó, né? Armas que são disparadas, ou o próprio fogo aqui, ó, do Kong. Junto com o Godzilla, quando eles têm. Não, aqui, olha, lá em cima, tá vendo? Então, talvez esse momento aqui seja um dos momentos mais épicos do filme, né? Como você está vendo nessa. Mas olha que construção bem feita nesse sentido externo aqui do Godzilla, tá vendo, gente? Olha, eu comprei bastante, achei que tá muito bom, né? Essa parte aqui, olha aqui, ó, né? Vou colocar em câmera lenta para vocês. Olha essa expressão monstruosa do Kong, né? Para mim isso ficou muito, mas muito bom mesmo. Não imagine, não esperava esse duelo com esse punch aqui, como a gente chamava, né? Gente que gosta de jogar muito videogame. Olha só que cena hilária, né? E o interessante é que ficou muito bem feito, porque quando você tem um impacto aqui, olha só, gente. Antes de você ter um impacto do murro do Kong no Godzilla, você vê que a partir do momento que tem um impacto ali do murro do Kong na superfície do rosto, da cara do Godzilla, você nota que, como ele está batendo de frente com uma estrutura mais grossa, mais firme ali, ele abre inclusive a boca, né? Ou seja, como se estivesse colocando mais força ali. O ato de gritar, no caso, ou para as feras, de fazer qualquer tipo de rugido, enfim, isso é para indicar mais força sendo utilizada também, né? Então, olha aqui, olha só. E por isso que ficou bem construída essa cena, porque é exatamente a abertura da boca lá do Kong, que você vê, a força que ele coloca muito mais ao perceber que o seu punho está indo, de encontro à cara do Godzilla, né? Ficou muito massa aqui. E aí a gente nota que nessa relação aí, nesse encontro, olha só, gente, sai então fogo ali, né? Como você pode perceber desse encontro aqui, dá para perceber aqui embaixo, olha só, lá, né? Este contato permanente com o Godzilla vai produzir justamente isso. A gente já está acostumado com isso. Né? Mas muito bom, muito bem. Pelo o trailer, a gente já pode deduzir que vem aí, se eles não liberaram, obviamente, o principal, né? Então, vem aí, obviamente, imagino eu, uma história muito bem contada, tá? Um enredo bom, e vem também efeitos especiais fantásticos. Não adianta só efeitos especiais você pegar um Kong e um Godzilla e botar um contra o outro, mas tem que fazer, criar situações épicas. E aqui mostra um pedacinho, né, como vocês estão vendo aqui em câmera lenta, esse encontro explosivo dos dois, né, tá numa base aqui, como se fosse um porta-aviões mesmo, né? Eu vi uma pessoa que estava dizendo, mas que porta-aviões é esse, né? Construído com o quê? O material mais forte do mundo, porque para suportar esses dois aí, só sendo construído com um material muito resistente encontrado no espaço. Então aqui, gente, é como se fosse mesmo aqui, ó, o porta-aviões,
Tem também um material bélico aqui, olha. Você perceba que, além do Kong, há também uma tentativa humana de parar o Godzilla pelo fato dessas. Olha aqui, ó, né? Pelo fato aqui, ó, olha aqui. Não sei se está aparecendo melhor aqui para mim, né? Veja, né? Essas imagens mostram esses torpedos aqui sendo enviados e eles têm uma direção, e a direção é o Godzilla, aqui embaixo da água, né? Que reage nesse momento. Eu gostei muito dessa imagem. Olha a reação, o ataque, né? De baixo para cima do Godzilla. Olha esses olhos azuis, né? Reagindo justamente em um ataque externo, ou seja, daqueles que enviaram, né? Olha só essa outra imagem, né? Eu fiquei muito atento a essa imagem aqui, tá? E aqui, gente, passa uma coisa. Veja só essa tomada aqui. Não sei se vocês vão concordar comigo. Traz uma sensação de que aquele porta-aviões ou aquela base militar na qual o Kong estava, dá a sensação que ela está muito menor aqui quando ele pula, não dá? Dá uma olhadinha aí, gente. Olha aqui, ó. Olha só, olha só, né? Veja só aqui. Agora deixa eu voltar para vocês perceberem o momento que os dois estavam tendo embate aqui. Olha, olha, aqui dava a sensação de que a base era maior, não dava? Olha, olha aqui, ó, né? Não dá a sensação que a base é maior, né? Veja, dá a sensação que a base é maior. Olha aqui, ó. Enquanto os dois estão lutando, olha aqui a base, né? Dá a sensação que ela é maior. Mas quando você avança aqui, a base se torna muito pequena, né? Quando o Kong está pulando. Essa colocação aqui talvez mostre, né, um ajuste que deva ser feito, né? Porque olha só, olha a diferença. Há uma desproporcionalidade aqui muito grande, né? Tá vendo aqui? Olha a base agora de novo, né? Olha quando ele pula. Eu acho que isso aqui será ajustado. Não sei se vocês estão observando e entendendo exatamente o que eu gostaria de chamar a atenção. Olha a base lá, onde estão fincados os pés do Kong, né? Agora, olha só, essa base, ela passa. Olha o tamanho da base em relação ao Kong. É uma coisa desproporcional do Kong em relação à base. Agora, quando você volta aqui, parecia que eles estavam duelando em um trecho dessa base. Olha aqui, ó. E ficava a impressão de que a base era maior. Olha aqui os dois, ó. Fica a impressão, né? Enfim, né? Talvez seja só a impressão minha. Avançando aqui. Nossa, mas essa cena ficou hilária. Veja, né? Nossa, né? É muito bonito. Em determinados momentos, mesmo havendo explosões e tal, tem muita gente que não gosta de explosão, mas dá um efeito bonito, um visual bonito na fotografia, né? Quando a gente vê essas misturas de branco, vermelho e azul. Eu gosto bastante. Não sei o que vocês pensam aí do outro lado, né? Há um diálogo nesse momento em que eles dizem que são tempos perigosos. Não fica bem claro por que é que os tempos aí são perigosos. Se esses tempos são perigosos, porque há uma fera solta, né? No caso, o Godzilla é tomando essa iniciativa aí de destruir parte do mundo. E segundo a sinopse da Warner Bros., que ela liberou, tem a ver com isso, né? Segundo a sinopse, eles viajam para uma distante, uma viagem bem perigosa, né? Igual a quê? Né? Ele Kong, né? E é justamente nisso aí, gente, que eles vão encontrar a menininha, a pequena Gia, né? Que vocês viram aí, tá? Que ela tem uma relação bem especial com o Kong. Há uma relação, inclusive, ali muito além da relação humano-animal, é uma coisa mais mística mesmo. De acordo com a sinopse liberada, um trechinho ali pela Warner Bros., há inclusive mistérios no centro da Terra que vão ajudar a explicar o porquê de uma criatura como Godzilla estar se voltando contra a humanidade neste momento. A gente só lembra aqui para vocês, né, que geralmente, criaturas assim como Godzilla aparecem para trazer uma espécie de equilíbrio, né, para o planeta, ou seja, restaurar, né, aquilo que entrou em desequilíbrio por algum outro motivo, por algum sentido.
E a primeira pergunta, justamente, que é feita é o que vai dar o estopim, o que é que vai trazer no limiar para que venha então esse start, para que o Godzilla haja desta maneira? Porque naturalmente, pelos filmes que nós vimos, o Godzilla, ele precisa de um fator desequilibrante, né? E não é muito dada contra os humanos. Então aqui há na cena uma questão mais mística, tá certo, gente? Ela fala que há forças, tá bom? Que são forças, vou dizer aqui, citar forças místicas, né? Ela chamou essas forças aí de forças invisíveis, tá? Que tem a ver também com o mistério no núcleo da Terra, né? Então, essas forças místicas, provavelmente, essas forças invisíveis, né, elas teriam colocado o Kong e o Godzilla um contra o outro, ou então teria, de alguma maneira, como são forças invisíveis no núcleo da Terra, teriam instigado, de alguma maneira mística, o Godzilla a agir desta forma. E o Kong seria a única fera tão grandiosa quanto o Godzilla, capaz de pará-la, né? Ou capaz de, medindo forças ali, neutralizar esta destruição. E dá para ver que eles realmente partem numa viagem. As imagens mostram uma viagem entre eles, justamente imagino que seja em direção àquela ilha, a localidade exata das origens do Kong. Aqui eu vejo o seguinte: tudo muito bem iluminado, tudo lembra muito aquele design que a gente está acostumado nos filmes do Kong e do Godzilla, mais do Godzilla do que do Kong, na verdade, né? Olha aqui, ó, Godzilla está ferindo as pessoas e não sabe por quê. Bem, se não se sabe por quê, né, evidentemente há então um elemento que é contraditório em relação à natureza do Godzilla. Ele não deveria fazer isso, está fazendo. E isso aqui talvez justificasse essa questão das forças invisíveis que a sinopse da Warner mostrou, né? Essas forças invisíveis e mistérios também, que, segundo a Warner, são mistérios que estão no núcleo da Terra. Bem, como são feras que são voltadas principalmente para a Terra, né? Ou seja, para a natureza, é perceptível, é compreensível que quando você tem uma desestabilidade como essa, tá? Você a tenha, no caso no núcleo da Terra, você afeta também animais. Bem, então, passando aqui um pouquinho mais para vocês, né? Esse trailer a gente está passando pouco a pouco aqui. Tá aqui também. Olha aqui, ó. E aqui, gente, é o seguinte: nós temos essa imagem que ela vai ajudar a explicar algumas coisas, porque veja, né? Aqui ao lado, do lado de vocês aí, que vocês estão vendo aqui, a minha esquerda, né? Não sei se está à direita de vocês, à esquerda, nós temos um título de jornal, olha lá na parede, né? O título do jornal anexado é Godzilla Ataca Claims Lives, né? Ou seja, aqui são vidas sendo tiradas pelo ataque do Godzilla. Ou aqui há uma referência a algum lugar específico que sofreu um ataque do Godzilla. Aqui é falado, inclusive, nesse trechinho aí do trailer, que há também um estudioso no assunto e há uma relação aqui direta, veja só, marcado aqui em vermelho, um trecho que vai pegar, gente, aqui, ó, parte do sul do Brasil, vai pegar um trechinho da Argentina, pega também um pouquinho do Uruguai, né? Certamente vão querer explorar alguma área onde aconteceu alguma coisa anormal. É possível, não estou dizendo que vai ser assim, né? Pode ter acontecido alguma anormalidade nesta área em vermelho aí, no retângulo, como vocês estão vendo aí, tá? E estudos que estavam sendo feitos nesse setor que envolve, volta a dizer, Brasil, um pedaço da Argentina, provavelmente aqui, eu não sei, não, aqui pega, talvez pegue um trechinho da Argentina ainda, né? Ainda vai pegar do Uruguai, né? Enfim, os países que fazem fronteira ali com o Brasil, nessa região mais do Cone Sul,
Então, vocês podem observar aqui também uma menção à zona de calor, né? Olha aqui, ó, né? Essa parte mais vermelha com laranja, né? Que vocês podem ver aqui à esquerda do mapa onde fica Brasil e Argentina e tal. Aqui é uma menção a um mapa de calor, né? Não se sabe se essa menção ao mapa de calor era uma pesquisa sendo realizada, desenvolvida e apontando para uma normalidade no calor desta região que tem a ver com o núcleo da Terra. Pela sinopse que a Warner liberou, há então um mistério no núcleo da Terra, há forças invisíveis. Provavelmente, eu tentando refletir a respeito do que está aqui, claro que a gente está falando às escuras praticamente, né? Provavelmente essas forças invisíveis. Então, e essa modificação, essa questão do núcleo da Terra, né, esse mistério no núcleo da Terra, faça então com que essa reação do Godzilla seja explicada, né, na trama. Então, aqui já mostra um pouquinho então do que a gente pode deduzir que eram pesquisas feitas por esse estudioso que aparece aqui, ó, com a foto dele, veja, né? Há pontos aqui que são elencados nessa região em vermelho da região retangular, como você pode observar também, uma zona de calor que pode estar relacionada a essa parte retangular que está marcada aí, né? E, evidentemente, esse estudo está sendo realizado porque alguém percebeu uma onda de ataque do Godzilla, entendeu que isso não era normal e foi ver exatamente do que se tratava, por que se tratava, onde tinha acontecido esses ataques, provavelmente, né? Aqui, ó, observa também, gente, o seguinte, que pregados, né? Pode ser alguma referência à própria região onde eles estão anexados aqui, ó, tá bom? Parte da África que a gente pode observar aqui também, questão voltada ali também, é possível. Próximo ali à Austrália também. Então, são papeizinhos cor-de-rosa e amarelo, talvez identificando localidades, regiões, enfim, coordenadas, onde ataques tenham acontecido envolvendo Godzilla, tá? Então, imagino que seja isso é o que a gente pode deduzir no momento, por enquanto, tá? Vamos lá, tá? Olha aqui, aqui é aquela viagem de que falei para vocês, tá certo, gente? Né? Essa viagem aqui, olha aqui, ó, tá? Provavelmente em busca de respostas para aquela questão das zonas de calor que eu mostrei para vocês agora há pouco, ou então uma viagem em busca das origens do Congo, onde vão encontrar a pequena Gia, né? Aqui, olha só. Bem, então aqui talvez já esteja relacionado com o habitat natural, aquelas origens do Congo. Eu acho essa imagem aqui muito bonita, inclusive, né? Tá aqui, ó, né? E olha, é questão do misticismo, na questão das forças invisíveis, podem ter uma relação também aqui com esta marca da pata do Kong, que vocês podem observar aqui também, que ele chega a fazer uma. Ele chega a ficar de frente com isso. Eu não sei se ele, Kong, compreende, né, o porquê disso aí, enfim. Né? Eu não sei se ele, Kong, tem alguma menção, alguém pode estar se perguntando, mas animais vão compreender isso? Eu lembro aqui, gente, que animais são capazes de também se comunicarem, né? A gente pode observar, por exemplo, os golfinhos uns podem chamar pelos nomes dos outros, por exemplo, né? Há elefantes que podem também se comunicar, né? Eles podem observar para a questão, o contexto ao redor, se é um contexto de risco, se é um contexto de conflito, né? Eles podem chorar, inclusive, os elefantes. Então, existe sim uma comunicação através dos animais, existe inclusive uma pesquisa em relação à comunicação dos animais, tá? Eu entendo aqui que se for para esse lado, não será, então, uma mera ficção, tá? Porque já há a ciência, através dos seus estudos aí, mostrando que existe sim, né, uma possibilidade dessa comunicação entre os animais, e talvez esteja aqui o filme explorando um pouquinho disso quando traz a pequena Gia. A gente está chamando de Gia aqui, né? Pode ser Dia, enfim, da menininha que estabelece um contato, um vínculo muito forte com o Kong, né? E aqui a moça está dizendo, os mitos são reais. Bem, se você tem
uma criatura como Kong, e você conhece, tá? Porque pelo visto aqui há a tentativa de acionar o Kong justamente para combater o Godzilla. Então, se você tem esse conhecimento de uma criatura como Kong existente, e você tem o conhecimento de um Godzilla existente, o que é tratado como um mito, né? Deve ser algo muito surreal aí nesse sentido, então, né, gente? Deve ser algo mais místico e algo que tem a ver com a sinopse da própria Warner. É, quando ela fala de acontecimentos especiais e de que há, então, no núcleo da Terra, né, uma mudança, né, capaz de trazer todo esse enredo, essa história, esse conflito aqui para nós, né? Bem, é o que está lá no que a Warner diz. Bem, se você tem Kong, Godzilla, ele diz que os mitos são reais. Bem, tem alguma coisa muito pesada aí, então, que deve ser apresentado num próximo trailer, se houver, e que vai emendar essas partes aí, tá? Para colocar essas duas criaturas como inimigas, né? Aqui já tem uma tomada do Kong, e veja que ele está acompanhado, porque é uma nave aqui, né? Nessa parte aqui que vocês veem na esquerda, a mão dele aqui, né? À direita do Kong, né? Eu achei muito bem construído. Esses olhos aqui, para mim, eles já estão muito melhores do que aqueles olhos que eu mostrei lá no início da nossa live aqui, tá? Essa expressão aqui já está melhor, né? Já está mais condizente com uma fera, né? Como o Kong. Então, gente, aqui nas origens do Kong houve então um grande embate, pelo visto, né? Um grande embate entre criaturas. E o Kong é um dos remanescentes dessas criaturas, um dos poucos, né? O Kong é aquilo que a gente vai chamar de criatura ameaçada de extinção, porque restou ele, né? E restou também, evidentemente, como grande fera, o Godzilla. E aqui nesse grande embate, talvez tentando voltar às origens do Kong, você tenha notado então que alguma coisa pode ser encontrada lá nessas origens, e eles encontram. Então, olha aqui, né? Ele mostra aqui, inclusive, um pouquinho desse embate, né, entre Kong e outras criaturas do seu lar natural, né? Talvez esses embates fossem muito mais frequentes, tá bom? Vamos avançar um pouquinho aqui. Bom, é aqui um pouquinho do duelo entre os dois, tá? Mas tá muito bem feito, né? Os dois com essa grandiosidade aqui, eu não esperava menos. Entendo agora por que o pessoal queria muito que esse filme fosse para apenas nos cinemas, nas telonas, porque realmente é um filme construído para as telonas, pessoal. Olha essa imagem do Kong, né? Que coisa extraordinária, né? Olha só essa imagem aí do Kong, né? Eu gosto desse jogo, essa brincadeira, esses contrastes com essa luz entre o preto e o azul, né? Eu fico assim, foi muito bem construído assim, e tem uma parte do Kong que eu acho que aí sim, né, o pessoal se superou, porque a parte da boca, das mandíbulas, das presas, o céu da boca, a maneira como a computação gráfica construiu isso, que coisa maravilhosa. Vamos chegar aqui a essa parte, né? Olha aqui o duelo entre os dois, e aqui, pessoal, é o seguinte. Um cairá, mas não diz o seguinte, vai morrer, né? Vai morrer e acabou, né? Não chega a falar isso, tá? Olha aqui, né? Do combate entre os dois. E tem uma parte aqui que. Agora, olha essa cena. Nossa! Que cena! Que cena, meu povo! Olha aqui. E o Kong pula, né? Com um objeto, né? Com um artefato nas mãos. Olha aqui, ó. Ele pula com um artefato nas mãos. Esse artefato, ele é responsável por dar uma certa proteção ao Kong e, de alguma maneira, olha só, pronto, era essa parte aqui, ó, que eu estava chamando a atenção, né? É esta parte aí. Quando eu digo que você tem que ter calma, cuidado, jeito para usar essa questão de computação gráfica, de efeitos especiais, olha que coisa bem feita. Olha a estrutura interna das presas da boca do Kong, né? Que coisa bem feita, gente. Então, compra facilmente isso aqui. Eu sei que o pessoal já está acostumado a filmar, fazer filme do Kong, e com isso você vai buscando a experiência para melhorar cada vez mais. Mas olha, gente, essa cena é realmente fantástica, né? É quando você dá um close muito mais próximo.
nessa estrutura de cara, né, de presa, né, e aí você permite um julgamento muito mais crítico, um julgamento melhor dessa construção do Kong, né, não apenas a criatura de cima a baixo, né, com ruídos e tal, mas esses detalhes, né, eles são muito interessantes da gente observar, porque mostra exatamente o acabamento dos efeitos, os detalhes, né, o carinho muitas vezes com que as pessoas tratam, né, esse processo aí do filme. É, tá fantástico mesmo, né? Tá muito, mas não é pouco, é muito bom. Né? E eu gostaria de saber que artefato é esse que o Kong segura, capaz de repelir, olha aqui, ó, né? O repelir o ataque do Godzilla. Olha aqui, ó. Há um artefato na mão, né, do Kong. E esse artefato é capaz de repelir o ataque do Godzilla. E provavelmente, gente, este artefato aí, ó, ele tem a ver com essas forças invisíveis de que falou o texto da Warner. Que texto, Wellington? O texto que foi liberado da sinopse, tá? Foi liberado um texto da sinopse que mostra exatamente essa questão aí envolvendo forças invisíveis que estariam agindo na Terra e que o núcleo da Terra teria passado por uma mudança por causa disso. Ou seja, haveria uma espécie de efeito no núcleo da Terra, atingindo o núcleo da Terra, ou seja, assim também atingindo os animais, afinal de contas, há uma relação muito forte entre qualquer animal e a Terra, entre os próprios seres humanos e a Terra. E eu já disse aqui para vocês que eu não vejo uma aberração de que exista uma comunicação entre uma criatura como Kong e uma criança, né? Até porque, como eu disse a vocês, estudos científicos estão mostrando cada vez mais que os animais, que antes a gente entendia como meramente irracionais, eles são capazes de se comunicar, não como a gente, né, mas entre eles mesmo, a forma deles se comunicarem. Por exemplo, os papagaios, eles apenas não repetem apenas, né? Existe uma forma de comunicação ali, né, entre os papagaios, mostrando também que existe uma comunicação, como eu já falei aqui para vocês, em relação a leões, perdão, a elefantes, né? Elefantes se comunicando com esse senso de observação do entorno, né? Com esse julgamento acerca dos perigos que está em volta da manada. No próprio choro, há uma comunicação de um elefante para com o outro, né? Então, os golfinhos, por exemplo, eles se comunicam, eles chegam a chamar um nome, um pelo nome do outro. Então, assim, essa relação de comunicação envolvendo esse filme e que haveria um elo entre o Kong e a criança, me parece uma boa escolha, tá, do dos roteiristas e quem teve a ideia e tal, uma boa escolha para você colocar aí. E aí o filme passa a ser não apenas mais um blockbuster de destruição entre duas criaturas meramente fictícias, mas com base também em alguma informação científica, tá? Que evidentemente agora pode ser um absurdo a gente dizer, ah, mas um ser humano jamais vai se comunicar com um animal. Bem, se você observar bem, os cachorros, eles conseguem ter um pouco de comunicação com os seres humanos. Por exemplo, a forma de latir, a maneira como as orelhas deles se comportam, né? Muitas vezes, a forma como o cachorro balança a cabeça ou o rabo, né? Isso é sempre uma comunicação entre eles, mas uma comunicação entre eles e os humanos, já que eles estão acostumados a fazer isso também, tá? Então, muitas vezes, quem doma os cachorros, ele já passa essa informação. Olha, cuidado, quando ele faz isso, ele está passando essa mensagem. Quando ele faz assim com o rabo, ele está passando essa outra mensagem. Quando as orelhas estão para cima, quando as orelhas estão para frente, é questão de ataque. Né? Então, os animais, eles têm essa comunicação. Então, eu achei bem interessante, não voltado para uma realidade, né? No caso, assim, para dizer, olha, existe um fato real assim, não. Mas existe um respaldo, digamos, de uma possibilidade científica, né? Para que um filme possa se colocar facilmente nessa situação. Né? Então, essa pequena menininha aqui, que é a
né, que vocês estão vendo aqui, que ela aparece nesse trailer, ela é uma chave primordial, tá? Até porque vai ser necessário estabelecer uma comunicação além do que o convencional com o Kong. E, aliás, não há uma comunicação com o Kong, não há uma percepção de comunicação com o Kong. Essa criança, ela é capaz de ir além, né? Ela é capaz de se comunicar. Né? Então, aqui já há um envolvimento muito maior, digamos aqui, a questão mística, talvez questões indígenas entrem aqui também. A maneira como, olha aqui, ó, a maneira como a menina é composta, né, e a composição é um fator importante no cinema, né, para produzir uma personagem, chama atenção aqui, pessoal, é só vocês darem uma olhada aí. Olha, a maneira como a menina é composta, né? Observa as roupas dela. Deixa eu aumentar aqui, né? Olha aqui. Observa as roupas da criança. Veja, aqui os adereços utilizados por ela. Observe que neste ponto em específico de adereços, você nota que sobre a parte superior dos olhos, então a parte da testa aqui, você nota que há um elemento indígena, que a gente pode entender como indígena, tá? Há também no pescoço um outro elemento que pode configurar a menina como um habitante também, ou enfim, de uma longevidade indígena, de outros grupos, né, de outras etnias, enfim, que representam uma linhagem maior, né? E por que é que eu estou chamando a atenção para isso? Porque existe uma relação indígena com a terra, existe uma relação indígena com os animais, existe uma relação de forças místicas e de compreensão do indígena em relação ao mundo, às plantas, à floresta, aos animais. Existe uma coisa meio mística aí. Não seria a primeira vez que o cinema utilizaria isso, mas seria uma forma bem interessante de você utilizar, né? O que eu estou vendo aqui, que é você tentar uma comunicação com uma fera. Esta comunicação já existe há muito tempo, que mostra que o Kong e essa garotinha já se conhecem há muito tempo, né? Aqui, pessoal, é o seguinte, vamos, olha aqui, ó, aqui, veja essas marcas nos braços da menininha. E ela aponta um boneco, uma fera, que é como se fosse o próprio Kong, né? Você vê aqui, acho que deve ser o próprio Kong em miniatura ali. Talvez essa miniatura represente uma espécie de domesticação do Kong. Não sei, aqui só sou eu tentando, né, me projetar para algo mais além, tá? E as marcas no, no, nos braços da menininha, essa pulseira que você vê aí nos braços dela também, identificaria ela como uma espécie de garota de uma origem indígena, cuja linhagem tem um contato com coisas sobrenaturais, ou então com elementos desconhecidos da humanidade. Então, talvez seja essa linha, mais ou menos, de raciocínio que o pessoal está querendo utilizar, tá certo? Muito bem. Bem, gente, é o seguinte, eu gostei muito, tá? Achei muito bacana mesmo. Esse trailer, ele já prometia muito, né? E entregou aquilo que a gente tanto queria, né? Então, vamos esperar para ver o que é que a Warner Bros vai liberar ainda mais aí para a gente, se ela vai liberar mais algum trailer ainda esse ano, né? Se vai ficar só nesse aí mesmo, tá? Enfim, né? Eu espero que tenha mais, tá? Eu espero, aguardo sinceramente, espero que tenha mais. Tem um outro aí que estou esperando bastante, muita gente também, que é o trailer do Mortal Kombat, né? Afinal de contas, é um live action esperado já há mais de 20 anos. Esse aí, esse tá deixando o pessoal já hypado, como diria o outro, né? Já com a expectativa lá em cima. Pelo primeiro trailer, eu acho que eles não entregaram tudo, claro que não. Principalmente quando a sinopse da Warner vem trazendo esta relação, possível relação, que você pode, aqui uma questão de reflexão, né, que pode ir para vários lugares, possível relação da menina com elementos místicos, né, com forças, digamos assim, sobrenaturais, ou relacionadas a um contato da humanidade com a Terra.
e os animais, esses dois, têm essa relação com a Terra, assim como o próprio ser humano tem também. Essa mensagem do filme é interessante também. Por trás disso, há outra mensagem muito bacana que eu espero que seja desenvolvida também. Enquanto esse filme, eu acho que esse filme não vai ser só mais um filme de muita explosão, de bicho batendo em bicho, de porrada. Não, não, eu acho que vai ter uma mensagem muito bacana por trás desse filme também. Por enquanto, comprei muito o trailer, mas aquilo, o trailer geralmente não é um filme. Daí muita gente já viu o trailer e já se decepcionou com o filme. Mas pela linha da sinopse que a Warner traz, é que ela já deu uma reformulada na sinopse, né? Já não é que ela reformulou, deixa eu mudar aqui, né? Ela já deu uma atualizada na sinopse. E evidentemente a gente espera, eu espero, né, que traga muito mais. Não só do próprio Kong, do Godzilla, dessa luta épica, mas um texto por trás, um roteiro bem construído, motivos interessantes, mensagens importantes em relação à natureza, o ser humano e à Terra. É o que eu consigo, né, vislumbrar ali na sinopse que foi liberada pela Warner Bros. Ó, pessoal, 10 o trailer, 10 o trailer. Só deixa a gente com muito mais expectativa. E é por isso que o pessoal, os diretores, quem estava envolvido com o filme, queria ver esse filme apenas na telona, porque realmente é um filme gigantesco, é um filme para telona, é um filme para você contemplar em detalhes, dá para notar tudo isso. É isso, eu fico por aqui. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, tá bom? Se você passou por aqui e não gostou do nosso conteúdo, a gente agradece mesmo assim, tá bom? Fica à vontade para acionar o sininho também, assim você vai receber todos os nossos conteúdos, reações. E aqui a gente vai falar, aqui a gente fala sempre sobre um pouco de filme, a gente vai falar sobre o cinema em geral, a gente fala também sobre o noticiário, coisas importantes do dia a dia, a cultura. E é isso, tá bom? Muito obrigado. Ótima passagem aí para todos vocês nessas últimas horas aqui do dia 24, né? Muita saúde para todo mundo, né? Essa passagem com muita saúde, que amanhã a gente acorde com saúde, com expectativa, né? Com mais coragem de viver a vida e refletir a respeito das nossas ações aqui, tá? Porque o filme tá prometendo muita coisa. Vamos ver, né? Vamos lá. Eu fico por aqui. Muito obrigado. Ótima noite. Tchau, gente. Valeu!